Pessoal, belezinha? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu estou aqui para trabalhar com vocês com o PET do oitavo ano de matemática. Estamos na semana 3 e o tema dessa semana é equações do primeiro grau no plano cartesiano. Pessoal do oitavo ano aí, já pega o PET, as anotações, papel, caneta, que a gente vai resolver atividades e também falar um pouquinho sobre a teoria de plano cartesiano, equações e funções do primeiro grau. Certo, pessoal? Antes de começar, recadinhos do Escola Online para vocês. Para quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí para acompanhar todo o nosso trabalho, além dos PETs, né, todos os anos e os outros conteúdos que a gente posta aqui. Fiquem atentos também nas nossas redes sociais, lá no Instagram, sempre conteúdos bacanas para os estudantes. Também tem o podcast lá no Spotify, tem também o Facebook, as outras mídias sociais, né? Fiquem ligados. Se gostar desse vídeo, pessoal, eu peço que vocês deixem o like para fortalecer aí o nosso trabalho. Meu nome é Renato, sou professor de matemática aqui do Escola Online. Se quiserem me acompanhar também no Instagram, eu também tenho trabalho lá de postar, né, conteúdo, de trabalhar um pouquinho com a matemática com os meus seguidores. Então, pode seguir lá, @exatascomrenato, fiquem à vontade. Após a vinheta, vamos começar a trabalhar com o PET Semana 3, oitavo ano. Bora lá, pessoal. Então, vamos lá. Equações do primeiro grau no plano cartesiano. Antes de começar a resolver, e antes de começar a falar sobre equações e funções de primeiro grau, falar um pouquinho sobre o plano cartesiano. Talvez tenha alguém aí que nem lembre, nem saiba, né, o que é plano cartesiano. É para isso que a gente está aqui, né? Vamos explicar. Plano cartesiano é um plano formado pelos eixos aí x e y, né? O x na horizontal e o y na vertical, né? Explicando assim brevemente sobre como funciona a questão do par ordenado no plano cartesiano, vou convidar vocês a lembrar, né, a pensar um pouquinho aquela brincadeira da batalha naval. Vocês lembram da batalha naval? Quando a gente tinha que posicionar, encontrar a localização de um ponto, considerando as coordenadas, né, um pouquinho de geografia misturada com matemática. As coordenadas na horizontal e na vertical. A gente localizava o ponto naquele ponto ali exato, né? Pela coordenada, né, pela posição na horizontal e na vertical. No plano cartesiano, acontece de maneira semelhante. A gente pode colocar qualquer ponto, né, através de um par ordenado, seguindo aqui o eixo, né, da horizontal, né, a gente fala que é o eixo das abscissas, que é o eixo x, e o eixo das ordenadas, é o eixo vertical, que é o y. Como isso acontece? Quer eu dar um exemplo aqui? Por exemplo, ó, a gente começa com o que a gente chama de origem, está bem marcado aqui o ponto 0, 0. O ponto 0, 0 quer dizer que está no zero aqui no x, não está nem para a direita nem para a esquerda, está no zero, e está no zero também para o y, porque ele está nem para cima nem para baixo, está aqui na origem, onde as retas dos eixos aí se encontram. Eu vou colocar outro ponto aqui para ilustrar para a gente o que é o par ordenado, como a gente localiza um ponto no plano cartesiano. Imagine esse ponto aqui, ó, esse ponto aqui, que eu coloquei aleatoriamente. Reparem que ele está aqui na altura 3, ó, ele está aqui na altura 3. Se você considerar que na vertical, o y, ele toca aqui, ó, na altura 3. E no x, aqui, se você considerar na horizontal, se ele está mais para a direita, mais para a esquerda, ele está aqui, ó, no rumo, na direção do 1, certo? Do 1. Então, esse ponto aqui é o ponto que é o par ordenado, a gente pode indicar ele aqui por esse par ordenado, ó, 1 e 3. Porque no parzinho ordenado, a gente vai colocar o número sempre assim, x primeiro, a coordenada do eixo x primeiro, né, na horizontal, a posição é na horizontal primeiro e depois a coordenada do eixo y, na vertical. Então, esse pontinho aqui, a gente pode falar que ele é um ponto A, ponto B, qualquer ponto. Ele tem uma posição exata aqui no plano cartesiano. Ele está 1 aqui à direita do eixo, está 3 acima aqui do eixo. Ele está 1 no x, está 3 no y. Esse aqui, essa aqui é a posição do ponto aqui 1, 3. A gente representa ele aqui pelo par ordenado, né? A duplinha de números aí, 1 e 3. Outro ponto aqui, vou colocar aqui o par ordenado e, como exemplo, a gente vai procurar onde ele está aqui no plano cartesiano. Menos 2
e 5, por exemplo, menos 2 e 5. Onde se encontra esse ponto aqui, menos 2 e 5? Lembrando que o primeiro valor é sempre referente ao x, segundo valor referente ao y. Então, x aqui, menos 2. Então, o x, a gente procura aqui onde está o menos 2 do x. Está aqui. Então, vai estar nessa direção aqui, na horizontal. E no y? No y vai estar lá no 5. Ó, no y, 5. Na vertical, aí na posição 5. Onde esses dois pontos se encontram, né? O x do menos 2 e o y 5. É aqui, ó, nesse pontinho aqui. Então, esse pontinho aqui é menos 2, 5. Ele está aqui, ó, à esquerda e lá em cima. Certo? Qualquer ponto a gente pode localizar, colocar ele aqui no plano cartesiano. Beleza, galera? Vamos dar um passo adiante, vamos entender agora como funcionam, então, as equações, né, do primeiro grau no plano cartesiano. Primeiramente, o que é uma equação? Toda vez que a gente trabalhou isso aqui no último patch, na última semana, toda vez que a gente tem uma igualdade com algumas letras para descobrir quais são essas letras, a gente chama, né, de equação. Aqui, ó, a forma padrão de uma equação do primeiro grau é essa: y igual a x mais b, sendo a e b números reais, certo? Então, y igual a x mais b. Um exemplo aqui de equação do primeiro grau é essa aqui, ó: y igual a 2x mais 1. Ó, a gente tem duas variáveis aqui, x e y, e os números 2 e 1 acompanhando aqui. Quando a gente diz que isso aqui é uma equação, é que tem uma igualdade, sempre o valor de y que está de um lado da igualdade vai ser igual ao valor que está do outro lado, que é 2x mais 1. Mas reparem que nessa situação aqui a gente tem duas variáveis, duas letrinhas que vão variando, que a gente pode colocar valores diferentes para elas, certo? Como a gente tem duas variáveis aqui, e uma vai variando, mas sempre tem que manter isso aqui equilibrado, equalizado, a gente vai dizer que isso aqui também vai se chamar de uma função. Por quê? Y e x podem variar, mas eles vão variando sempre uma em função do outro. O valor da duplinha de x e y tem que sempre combinar, de modo que isso aqui, ó, y igual a 2x mais 1, seja verdade. Então, outra palavra que a gente usa para isso aí é função do primeiro grau. Certo? Então, só dando exemplo aqui, nessa função, nessa equação aqui, ó, quando x, vamos colocar aqui uma tabelinha breve, só para pensar assim, ó, quando x for zero, ó, se x for zero aqui, quanto vai dar o y? Y é 2x mais 1. Se x for zero, 2 vezes zero, 0, mais 1, 1. Então, o y vai dar 1. Esse ponto aqui, ó, x0, y1, a gente pode escrever, é aquele pontinho ali, ó, x0, y1. A gente pode escrever, né, procurar ele aqui no plano cartesiano. Ó, x0, y1. É esse ponto aqui, ó, x0, y1. Beleza? No plano cartesiano ele é identificado bem aqui. Quando x é 1, quando x é 1, ó, 2 vezes 1, 2. Mais 1, 3. Então, y é 3. Então, quando x é 1, o y deu 3. Então, eles vão se encontrar aqui, ó, x1 e y3. Esse pontinho, opa, esse pontinho aqui. Beleza? E quando x for 2? Quando x for 2, y vai ser quanto? 2 vezes 2, 4. Mais 1, 5. Y vai ser 5. Então, quando x for 2, o y vai dar lá no 5. Vai ficar esse ponto aqui, ó, x 2 e y 5. Reparem que a gente pode continuar fazendo aqui, né? Quando x for 3, quando x for 4, quando x é menos 1. Mas reparem que se a gente for alinhando todos esses pontos aqui, isso aqui vai formar uma reta, ó. Esse primeiro ponto está aqui, o outro está aqui, o outro está ali, o outro estaria ali e assim por diante. Reparem que essa equação, então, os pontos, né, x e y dela, nos dão uma reta, que é essa reta aqui, ó. O professor vai desenhar a reta bem feia porque está sem régua aqui. Mas essa reta aqui. Essa reta, portanto, é a reta que se origina, né, a partir dessa função aqui do primeiro grau. Para cada equação como essa, para cada função como essa, vai nos gerar uma reta como essa aqui, a partir dos pontos que a gente vai marcando aí no plano cartesiano. E os pontos a gente marca como? Colocando os valores de x e de y aí. Que fazem isso aqui, ó, dá certo. Isso aqui fica equalizado, fica equilibrado. É uma equação de fato.
Certo, pessoal? Vamos para as atividades, então? Vamos colocar um pouco mais em prática isso que a gente acabou de aprender aí sobre plano cartesiano, sobre equações do primeiro grau. Na atividade 1 aqui, na atividade 1, diz o seguinte: comprei 2 kg de laranja, paguei com uma cédula de R$ 10 e recebi R$ 4 de troco. Qual o preço do quilograma da laranja? A equação para encontrar o preço do quilograma da laranja pode ser escrita assim: duas vezes o preço é igual a 10 menos 4. Então, duas vezes o preço é igual a 6. Ou seja, o preço é 6 sobre 2, o preço é 3. Eles mesmos nos deram aqui a resposta. Então, o preço de cada laranja vai ser R$ 3. Ok, isso aí, equação simples aí de primeiro grau, resolvido. O preço, então, de cada laranja é R$ 3. Ok. Então, o preço P do quilograma da laranja é R$ 3. Se precisar construir um gráfico que mostre o total, o preço total a pagar em função da quantidade de quilogramas de laranjas compradas, por R$ 3 o quilograma, pode-se encontrar os pontos de par ordenados x e y, utilizando a função. Essa aqui vai ser a função. Y igual a 3x. Por que isso, pessoal? Y igual a 3x. Porque y é o preço que a pessoa vai pagar. 3x é o 3, que é o preço de cada quilo, vezes x, que é o número de quilos. Aí pensa comigo: a pessoa, se comprar um quilo só, vai pagar só R$ 3, que é 3 vezes 1. Se a pessoa comprar 2 quilos, vai pagar 3 vezes 2, vai pagar R$ 100. E assim por diante. Um valor está em função do outro, por isso a gente dá o nome aqui de função. Certo? Observe na tabela, continuando aqui a atividade, o valor de x que foi substituído na expressão y igual a 3x, para encontrar y. Preencha o restante da tabela, depois vamos marcar no plano cartesiano e unir para formar a reta, que será o gráfico da função do primeiro grau. Beleza? O mesmo que a gente fez no nosso exemplo aqui, ó, a gente vai fazer nessa atividade. Só que aqui a função é y igual a 3x. Repare que os primeiros pontos aqui, ó, eles mesmos fizeram. Quando x é 0, y é 3 vezes 0, dá 0. Então, vai ficar x0, y0. Esse aqui é o nosso ponto, x0, y0. Quando x for 1, y vai ser 3 vezes 1, igual a 3. Então, x1, y3. Quando x for 2, o preço que vai pagar vai ser 3 vezes 2, vai ser 6. Então, x2, y6. Quando x for 3, ó, o y vai ser 3 vezes 3, que vai dar 9. Então, o ponto aqui vai ser 3 e 9. O y vai ser 9. Quando x for 4, o y vai ser 3 vezes 4, né? 3 vezes 4 quilos, que vai dar R$ 12. O ponto aqui, então, vai ser 4 e 12. Repare que já tem todos os pontos aqui, os pares ordenados, x e y. 0, 0, 1 e 3, 2 e 6, 3 e 9, 4 e 12. A gente pode marcar aqui, no plano cartesiano, esses pontos que a gente encontrou aqui. E depois a gente vai responder as questões aí que foram propostas, né? A, B, C e D. Beleza, primeiro ponto aqui, ó, 0 e 0. Vamos marcar aqui no plano cartesiano. 0 e 0 está aqui na origem, né? Esse ponto aqui, ó, 0 para x e 0 para y. Beleza? O segundo ponto aí, 1 e 3, 1 para x, ó, aqui, ó, no x é a quantidade de quilos, certo? Então, 1 e 3 para y. Então, esse ponto aqui, ó, 1 e 3. Beleza? 1 e 3. O próximo ponto aí é o ponto 2 e 6. Então, a gente vai marcar aqui, ó, 1 e 3 apagou aqui, esse ponto. Aqui, o ponto 2 e 6. 2 aqui no x, nos quilos, e 6 lá no valor. Então, esse ponto aqui. Beleza? O próximo aí é o ponto 3 e 9. Então, 3 aqui no x é no quilo, e 9 lá no valor. É 3 e 9. Eles vão se encontrar aqui. 3 e 9. Beleza. O próximo aí, por último, 4 e 12, que é o ponto que a gente encontrou lá. 4 e 12 ali, ó. Pronto. Agora a gente pode traçar a reta, né? Correspondente aqui a essa função. É a retinha que passa por todos esses pontos aqui, ó. A reta do professor está feia.
tentar melhorar ela aqui, ó. Eu tô sem reta, vai ficar assim, ó. Essa reta aqui. Ficou feio, mas essa reta aqui. Tá crescendo aqui, ó, para cada ponto, passando em todos que a gente marcou. Certo? Responda de acordo com o gráfico. O gráfico é essa reta aí. A reta é ascendente, crescente, decrescente ou horizontal? Reparem que a reta vai aumentando à medida que aumenta os quilos, aumenta o valor. Então a reta aqui vai crescendo. Ó. Então essa reta aqui é ascendente, é crescente. Vocês podem anotar aí: ascendente, crescente. A letra A e a resposta vai ser ascendente ou crescente, a mesma coisa. Certo, pessoal? Letra B. Compare a expressão genérica y igual a x mais b, né, que é a que foi dada como expressão genérica para a função do primeiro grau, com a da função y igual a 3x, representada no gráfico, que é essa aqui. Qual o valor de a e qual o valor de b? Ó, reparem que o a é sempre que acompanha x, então a nesse caso aí é 3. E b é o número que dá sozinho. Tem algum número aqui além do 3x? Não, então b é zero. Nesse caso aí, a é 3 e b é zero. A reta interseta os eixos no ponto representado pelo par ordenado 0, 0? Sim. Ó, a reta corta aqui o 0, 0, ela está cortando aqui. Então, a resposta para a letra C, sim. Letra D. X e Y são grandezas diretamente ou inversamente proporcionais? É só pensar assim, pessoal. Quando o X, né, está aumentando, o Y também está aumentando proporcionalmente? Sim. Ó, quando o x aumenta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, o y aqui está aumentando também, ó, 3, 6, 9, 12. Então, quando dois aumentam proporcionalmente, então elas são diretamente proporcionais. Se uma aumentasse e a outra diminuísse, seria inversamente, mas aqui é diretamente proporcionais. Beleza? Atividade 1, então, aí, concluída. Vamos para a atividade 2, galera. Atividade 2 aí desse PET. Atividade 2 diz o seguinte: na tabela abaixo, substitui o valor de x na expressão y igual a menos x mais 2 para encontrar os pontos de par ordenado xy. Construa o gráfico marcando os pontos no plano cartesiano e una-os para formar a reta. Beleza, vamos lá. Atividade 2 aqui. A fórmula é essa, y é igual a menos x mais 2. Então, x, quando x é menos 2, então y vai dar menos, menos 2, mais 2. Ó, menos com menos, mais 2, mais 2, 4. Então, o resultado aqui do y vai dar 4. Então, o ponto aqui vai ficar menos 2 e 4. Y é igual a menos 1, vai ficar x é igual a menos 1. Então, y é igual a menos, menos 1, mais 2. Menos com menos, mais 1. Vai ficar mais 1. Mais 2, 3. Então, conta aqui, menos 1 e 3. Quando x for 0, y vai ser 0 menos 0, né, que é 0, mais 2. Então, esse aqui vai dar 2. Então, conta aqui, 0 e 2. Quando x for 1, y vai dar o quê? Vai dar menos 1 mais 2. Menos 1 mais 2, 1. Quando x for 2, y vai dar menos 2 mais 2. Menos 2 mais 2, 0. E quando x for 3? Quando x for 3, fazendo aqui direto, depois a gente escreve os pontos ali. Quando x for 3, menos 3 mais 2 é igual a menos 1. Escrevendo os pontos aqui, ó, esse aqui, 1 e 1. Esse aqui, 2 e 0. Esse aqui, 3 e menos 1. Vamos desenhar aqui no plano cartesiano todos esses pontos que a gente marcou aqui, ó. Menos 2, menos 4. X menos 2 e Y menos 4. Ou, desculpa. X menos 2 e Y 4 positivo. Então, X menos 2, o Y vai ser ali, ó, no 4 positivo. Ó. Menos 4 positivo e menos 2 se encontrando aqui. O próximo aqui, menos 1 e 3. X menos 1 e Y 3, aqui, ó, no 3. Então, vai ficar, vamos se encontrar aqui. O próximo, 0 e 2. X, 0, Y, 2. Então, em cima do eixo aqui, no 2. Beleza. O próximo, 1 e 1. Então, aqui, ó, 1 para X e 1 para Y. Aqui, então.
O próximo aqui, 2 e 0, 2 para x e 0 para y, então aqui mesmo. E o próximo, 3 e menos 1, 3 para o x e aqui no menos 1 para o y, na altura, então vai ficar aqui. Beleza, então agora traçando a reta aqui, ó, a reta que vem de lá, eu descendo aqui assim, ó, passando por todos esses pontos aqui. A reta ascendente, descendente ou horizontal, pessoal? A reta vai descendo, vai caindo, vai decrescendo. Então a reta é descendente. Compare a expressão genérica y igual a x mais b, como a gente fez na atividade 1, né? Para a função y igual a menos x mais 2, representado no gráfico. Qual o valor de a e o valor de b? A é o que acompanha x, é menos x aqui, então a é menos 1. E b é um termo que fica sozinho, né? Um termo solto, independente, o 2 aqui nesse caso, então b é igual a 2. Beleza. Questão C. A reta intercepta os eixos do ponto representado pelo par 0,0? Olha onde está o par 0,0 aqui, ó. A reta passou por aqui? Não. Então a reta não cortou esse ponto aí, não. Qual o par ordenado XY da reta intercepta os eixos das abscissas? Então, onde que corta aqui o eixo X? A abscissa é X. Ó, repara que cortou aqui, ó, cortou o X aqui, ó. Quando o X foi 2, o Y foi 0. Então, o parzinho aí, 2 e 0, que é o que cortou o eixo das abscissas. E qual o par ordenado que a reta intercepta os eixos das ordenadas? O eixo Y. Onde que cortou o eixo Y aí? Foi bem aqui, ó. Quando o Y foi 2 e o X 0. Então, 0 e 2. É o ponto 0 e 2. Então, respondidas as questões aí dessa atividade 2, né? A letra A, B, C, D e E. Pessoal, para não alongar muito, para o nosso vídeo não ficar muito extenso, vou parar por aqui. A gente tem que resolver a atividade 3 e a atividade 4. A gente vai fazer isso na parte 2 desse vídeo. Espero vocês aí, fiquem ligados. Não deixe de assistir para a gente completar e terminar todas as atividades. Belezinha? Então vamos lá. Só para finalizar, então, lembrando que vem aí o projeto Enem e eu não erro mais do Escola Online, principalmente, especialmente para o pessoal que vai se preparar para o Enem. Fiquem ligados aí, novidades nas próximas semanas. Certo, pessoal? Abraço, espero vocês na parte 2.